PVC, Cláudio Caçapa será o novo treinador do Botafogo. Saiu agora há pouco na sua coluna. Cláudio Caçapa, que foi 100% no Botafogo, né? É... Enfim, vai sair lá do Red Dragon Molenbeek. Conhece o elenco? Né? Tem pouco, já deve pegar um voo vir logo pra cá, porque o certo seria esse. E espero que o Botafogo consiga, né? Não sei nem o que pode conseguir, mas o Cláudio Caçapa, para mim, é o melhor nome dessas que estavam à disposição. Talvez veio tarde demais, perdemos todas as vantagens. Tem seis clubes hoje na briga pelo Campeonato Brasileiro. Mas o que a gente tem? Nada. Já perdemos tudo, já não temos mais é, para onde torcer, para onde olhar não tem um horizonte, enfim, é o ato de desespero. E o Cláudio Cassap é um ato de desespero e, e teve 100%. Né? Espero que ele tenha 100% agora, que ele ganharia o Campeonato Brasileiro. E ele sabe ser motivacional. Né? E ele, nas entrevistas, é muito mais lúcido do que o Lúcio Flávio. Enfim, vamos torcer para que o milagre aconteça, porque é só um milagre o Botafogo hoje, ganhar o Campeonato Brasileiro, como era um milagre, o Botafogo perdeu o Campeonato Brasileiro. Tamo junto. Abraço.